apresentação de um projeto muito diferenciado. Diferenciado não no sentido só de inovação, mas no sentido da sua eficácia. Para mim também é muito importante, pessoal de RH, é a parte de como lidar com adversidades. Nas adversidades sempre existem oportunidades, basta ter visão. Foi muito gratificante para mim poder compartilhar dessa experiência e juntos aqui crescer. Não é possível imaginar que um bom líder de gestão de pessoas consiga tratar os temas e os desafios do dia a dia sem participar de eventos como esse, sem estar conectados aos seus colegas e sem estar o tempo todo preocupado com a sua rede de relacionamentos. O formato do evento é sensacional, ele é aberto, promove o diálogo. O modo do Admix como parceiro dessas empresas na administração dos benefícios, sempre apoiando, sempre estaremos à disposição para participar desse tipo de discussão. Parabéns mais uma vez ao IBDI pela excelente organização, pela qualidade do público, qualidade das apresentações. Mais uma vez, parabéns. Muito obrigado. O público é um público muito dinâmico, muito interativo, e isso facilitou muito a abordagem de alguns temas que até antes de vir aqui, a gente, para eles, tinha uma percepção e hoje a gente sai daqui com uma percepção diferente. É um formato super inovador, um ambiente muito colaborativo, cooperativo, realmente faz com que a gente pense o que a gente não consegue pensar no nosso dia a dia, traz grandes provocações, reflexões, adorei o formato. Eu estou vendo o diferencial aqui é a organização, então a organização ela está muito bem feita e o público, um público sênior com discussões bem densas e perguntas muito relevantes. O HR Trends, eu acho que ele é muito importante nesse aspecto, quando a gente consegue reunir grupo de pessoas, quando a gente consegue reunir pensamentos, quando a gente consegue fazer essa troca e atingir um ponto melhor, um ponto lá na frente, um ponto mais evoluído e comum a todos. Falar para vocês, né, profissional de RH, imagina que a gente está no mundo em transformação e não é só o mundo, as pessoas também estão em transformação e vocês são aí praticamente o epicentro de tudo isso, quer dizer, uma empresa ter sucesso depende muito das pessoas que estão dentro delas. Gostei muito do evento, achei o evento muito interessante, um conteúdo super atual, trazendo coisas que saem do mundinho de RH, do nosso dia a dia. Eu acho que é isso que a gente precisa saber o que está acontecendo lá fora e o evento está muito legal, a participação de todo mundo, vocês estão de parabéns. E a grande sacada desse evento é trazer não só gente de RH para palestrar, mas gente de fora de RH, que realmente agrega novos conhecimentos no nosso dia a dia. Parabéns pelo evento. Vou parabenizar a IBDI pelo evento. Eu acho que é um momento de grande reflexão. Acho que é uma oportunidade excelente para o RH pensar em novas coisas, em novas formas de fazer a gestão de recursos humanos. Particularmente, muito positivamente impressionado, né? O evento muito bem estruturado, com uma agenda bem densa, né? Boas palestras, uma interação enorme, principalmente gente bem preparada e decisora aí no mundo do RH. Eu queria parabenizar a iniciativa, acho que é um evento que propicia integração, troca de experiência. São palestrantes e fornecedores que eu já conheço do mercado,
pessoal de peso, do ponto de vista de conhecimento, de informação, e tenho certeza que todos os participantes vão sair daqui com mais conteúdo e podendo levar para suas empresas informação importante e proveitosa para a definição estratégica das companhias. Bom, adorei participar do evento, acho que é extremamente importante ter troca de ideias, espero ter contribuído com todos aí, com um pedaço do meu pensamento.